Hoje eu trouxe três tipos de técnicas que a gente utiliza para fazer acabamentos nas bordas dos tecidos, seja em roupas, seja em projetos de artesanato. Todas as vezes que a gente tem uma borda que não tem junção de união, por exemplo, lateral de blusa, as laterais de uma almofada, quando a gente une, ok, mas quando a borda ela fica livre, ela precisa de um acabamento. Então os três acabamentos são esses: o debrum, o revel e o viés, que eu ainda vou cortar para vocês verem. Então eu trouxe aqui peças em miniatura, tá, para poder a gente fazer essa simulação. Vou iniciar com o revel. O revel nada mais é do que o espelhamento da própria peça. Então aqui, se vocês puderem ver, eu coloquei uma cor contrastante, porque aqui a gente vai só exemplificar, não é uma peça que a gente vai utilizar. Então aqui eu tenho o espelho da própria peça. Então toda vez que você quiser fazer o revel, você vai copiar o espelho da peça no carbono. No caso da blusa, se você quiser fazer revel, então você vai fazer um contorno. Vou indicar aqui para vocês. Vocês podem fazer um contorno nesse sentido aqui só do decote e outro só na cava, ou vocês podem fazer uma peça só, vindo daqui, fazendo uma leve curva e pegando na cava. Então você vai ter esse espelho aqui na parte de dentro. Então eu tenho aqui uma saia reta, simples, em miniatura, e tenho o espelho dessa parte superior aqui. O revel ele não costuma ser muito longo, então de 5 a 6 centímetros a gente pode utilizar. Na verdade, todos esses acabamentos são uma das últimas etapas a serem feitas nas peças, tá? Aqui no caso, por exemplo, eu tenho uma saia que eu já vou ter fechado a minha lateral. A bainha pode ser feita antes ou depois, provavelmente vai ter uma abertura de zíper atrás e ele também já vai ter sido colocado. E aí a gente vai vir fazendo todo o acabamento desse cós. Aqui eu tô utilizando o revel, mas eu poderia também utilizar o debrum e também utilizar o viés. Para começar, eu tenho que fazer o acabamento na parte de baixo. Eu posso optar por passar um chulhado no overlock, que é o que eu normalmente faço, ou você pode pegar um viés pronto, que é esse material aqui que a gente encontra em lojas de armarinhos de costura. Eles têm várias larguras e você pode colocar, porque ele já vem dobradinho, essa tirinha de viés. Mas esse daqui, ele já vem com as dobrinhas, então basta você encaixar a peça aqui e costurar. É muito fácil. No caso do revel, ele pode ser usado sim, tá? Mas em decote, em cava, em partes da peça que fica muito em contato com a pele, eu não aconselho. Pode fazer também uma bainha viradinha, enfim, você tem que fazer um acabamento nessa parte de baixo que vai ficar solta. Eu vou fazer no overlock. Fiz aqui o acabamento com chulhado no overlock. Aqui eu tô com apenas uma peça do revel, porque eu só tô com uma parte da saia. Se eu tivesse com as duas, eu teria duas peças iguais a essa aqui. Teria que costurar direito com direito pelas laterais, tá? Mas isso daí não vai interferir no processo. Você só vai fechar e costurar as duas peças de uma vez só. Então o revel a gente vai costurar pelo direito. Direito do revel no direito do tecido. Então eu vou virar aqui, vou colocar direito com direito e vou costurar aqui em cima na borda com uma costurinha reta. Então aqui eu tenho o meu acabamento preso no direito da minha peça. Eu vou virar dessa forma aqui e vou puxar a minha folga de costura pro lado da minha peça que eu vou pespontar. Sempre o lado que você vai fazer o pesponto, que é aquela costura rebatida por cima, você tem que puxar a folga de costura para esse lado. Então se eu vou pespontar aqui, essa folguinha tem que estar para cima e não para baixo, justamente para me dar aqui estrutura na hora da minha costura, senão ela vai costurar um tecido muito fininho. Então no caso aqui eu teria a minha peça todinha fechada e eu iria costurar circular. Ia fazer uma costura circular, né, em torno dos dois, das duas peças de revel. Agora o que temos a fazer é tombar todo esse acabamento pro avesso. Esse corte da minha saia aqui, da minha peça, com acabamento. Então eu tenho o acabamento aqui feitinho. Essa peça vai ficar toda para dentro do meu modelo. Por isso que tem que ser feito esse acabamento aqui. Aqui eu vou ter minha lateral fechada, então eu tenho aqui a minha peça bonitinha aqui na parte de dentro. Se você quiser, ao invés de fazer esse pesponto rente aqui dentro, você pode fazer ele por fora com a largura de um pé de sapatilha, mas ele vai ficar o pesponto aqui por fora. Eu gosto da peça limpa. Então aqui tá o acabamento de revel que você pode fazer em qualquer projeto. Agora a gente vai aprender um dos acabamentos que eu mais faço aqui no canal, que é o debrum. Eu gosto muito desse acabamento, eu acho que ele fica bonito e é fácil de fazer. Só tem que tomar alguns cuidados na forma de iniciar, porque o debrum começa de um jeito e o viés inicia ao contrário, vocês já vão entender. Então, para o debrum,
eu corto a tira no fio reto mesmo. Então, eu não preciso me preocupar em cortar no fio enviesado, porque não, realmente não precisa. Então, você pode fazer esse acabamento tanto em cortes curvos, como decote, cavas, quanto em cortes retos, tá? Como o corte da saia, por exemplo. Então, como a gente vai começar esse acabamento? Eu vou começar direito com direito. O viés, vocês vão ver que a gente vai começar pelo avesso. Tá, então eu tenho aqui a simulação de uma peça, né? Tem uma miniatura aqui de uma blusa cortada. E aí a gente já vai ter fechado laterais e ombros. Lembrando que se a peça tiver manga, o acabamento vai só no decote. Quando ela não tiver manga, aí a gente precisa fazer o acabamento aqui nas cavas também. Então eu vou começar aqui pelo decote. E é importantíssimo esse início, porque aqui a gente vai definir a qualidade final do nosso acabamento. Então eu tenho aqui a minha tira, normalmente eu corto de 2,5 a 3 centímetros, às vezes eu até faço um aparo um pouquinho, vocês vão ver, se tiver necessidade eu corto. Então eu vou começar sempre por uma costura de união, nunca começo pelo centro, eu começo sempre por uma costura de união. Então se é no decote eu começo pelo ombro, se é na cava eu começo ou pelo ombro ou pela costura lateral. Então ó, direito com direito, e o detalhe que eu falei com vocês agora sobre o início é justamente aqui. Vou costurar em todo o contorno do meu decote, sendo que eu preciso dobrar uma pontinha para dentro. E vocês já vão entender por quê. Então vou costurar aqui em todo o contorno, no final não vou precisar dobrar, posso vir reto por cima. Mais uma vez eu tô fazendo aqui uma cor contrastante, só para vocês visualizarem bem, porque aqui não vai ser uma peça que vai ser usada. Mas é lógico que vocês têm que cortar todas as tirinhas de acabamento exatamente no mesmo tecido que vocês forem fabricar a peça e usar a linha da mesma cor do tecido. Então, sempre mantendo a mesma margem de costura, eu costumo deixar o meu tecido passar pela borda externa da sapatilha, tá? E não por dentro, senão a costura fica muito estreita. Outra dica importante, como a gente tem aqui um corte curvo, é muito fácil a gente esticar para poder costurar. Isso não pode ser feito porque senão a gente vai esgaçar a nossa peça. Então eu não posso segurar nos dois tecidos aqui para costurar, porque a gente vai acabar esticando. Então eu deixo a minha peça de baixo bem acomodada, bem certinha, com caimento natural do tecido, e eu só vou trabalhar a tira por cima. Então aqui a minha peça está embaixo, eu só vou segurar por cima, posicionando para que a tira pegue bem na borda do tecido de baixo, né? Para não ficar nem muito para cima, nem muito para baixo, eu costurar certinho. Aqui eu estou encontrando com o início do meu acabamento. Vocês podem ver que eu cortei uma tira bem grande. Normalmente eu corto bem a olho mesmo e tiro o excesso. Deixo passar por cima desse início da costura e não preciso dobrar. Eu vou deixar esticado. Vocês vão ver agora a necessidade da gente fazer aquela dobra inicial. Agora a gente vai abrir. Então olha só como é importante. Se eu não tivesse virado no início, essa peça ia ficar esticada dessa forma aqui e ia ficar desfiando, aparecendo. Então aqui eu já dei o acabamento nessa pontinha. Agora eu vou fazer o mesmo pesponto que eu fiz lá no revel. Eu vou puxar minha folga de costura toda pro lado da tira e vou fazer um pesponto rente à borda de montagem, bem aqui na beiradinha em todo o contorno. Pronto, com esse pesponto aqui, eu garanti que essa peça do acabamento fique bem no avesso e não fique aparecendo do lado de fora assim. Porque a costura ela vai dar uma trava. Então ele vai ficar bem assim pra dentro e a gente não vai conseguir nem ver. Agora eu vou tombar toda essa tira aqui pra dentro do meu avesso e vou finalizar. Vou virar e encostar essa borda bem aqui embaixo. Por isso que eu falei pra vocês que às vezes eu aparo. Se eu virar aqui e ver que vai ficar muito grosso, muito tecido aqui embaixo, eu venho e aparo todo o contorno. Então, ó, virei de novo. Então, minha tira vai ficar toda aqui dentro e aqui fora eu só vou ter o pesponto, que é esse que eu vou fazer agora, prendendo aqui essa dobra que eu acabei de fazer. Então, vocês percebam que realmente não há necessidade de cortar a tira no viés. Ela fica muito bem assentada aqui, mesmo num corte curvo. Aqui você tem que tomar muito cuidado para não formar preguinhas. Esse pesponto é o mais importante. É primordial, porque é ele que vai aparecer lá no lado direito da peça. Então, finalizando aqui. Provavelmente não ia aparecer esse deslizezinho aqui, porque eu estaria com a tira
e a linha na mesma cor do meu tecido, então ia dar uma camuflada. Mas é sempre bom você soltar e refazer para ficar bem perfeitinho. No final você vem com ferro a vapor, batendo aqui essa costura para ficar tudo bem assentadinho. Então esse aqui é o debrum, é o acabamento em debrum, onde a tirinha fica toda no avesso e aqui a gente só tem o pesponto. Vou usar a barra dessa blusa mesmo, dessa mesma peça, para fazer o acabamento em viés. Então eu vou cortar aqui a tirinha junto com vocês. Nesse caso aqui, eu vou cortar a tira no viés. Temos aqui a orelha, que é esse acabamento na lateral que vem de fábrica. Então aqui a gente consegue identificar o fio reto. Então paralelo à orelha, nós temos o fio de urdume. O urdume é o comprimento que fica paralelo à minha orelha, tá? Perpendicular ao meu fio de urdume, eu tenho a trama, que é a largura do tecido, tá certo? Então, trama, urdume, orelha. Enviesado, aqui na diagonal, eu tenho meu fio do viés, o meu fio enviesado. Então, vocês percebam que aqui eu tenho um tecido plano, é um tricoline, e ele não tem elasticidade, tá? Eu tô puxando aqui, ele tá indo, mas não tem elasticidade esse tecido. Alguns têm, mas quando eu puxo nessa direção aqui, olha como ele realmente estica. Então, por isso que alguns modelos são cortados no fio enviesado para dar um melhor caimento. Então, para você achar o viés do tecido, basta você pegar como se fosse uma fraldinha de bebê na pontinha, por isso que você tem que saber identificar a lateral. Você sabendo identificar a lateral do seu tecido, de repente, se você já cortou e não tem mais essa marcação, a gente já utilizou o tecido e já tirou essa bordinha aqui. E aí fica difícil identificar realmente onde está o fio do tecido. Então é só você puxar aqui embaixo, ó, puxa um fiozinho aqui embaixo, algum dos lados, que você vai ver para onde que ele vai estar desfiando. Ó. Sabe aquela técnica de desfiar o jeans? Você pega o garfo ou então alguma coisa pontuda? Olha só. Eu tô puxando aqui, ele vai sempre sair no fio da trama, ó, na horizontal, tá vendo? Então, eu já sei que aqui é a minha trama. Logo, aqui é o meu comprimento. Então, eu vou conseguir pegar aqui, na bordinha, dobrar como se fosse uma fraldinha de bebê, dessa forma aqui. Aqui foi que eu colhei uma entretela, por isso que ele tá branquinho. Então, ó, puxei. Nessa direção aqui da quina, da pontinha que eu puxei, eu tenho meu viés. E aí, eu posso cortar assim ou aqui. Tá? Então, eu tenho essas duas direções aqui pra poder cortar. Então, eu vou cortar aqui, ó, cortar só uma tirinha. É importante porque o viés, diferente do acabamento em debrum, vai aparecer no lado direito da peça. Então, se ele ficar torcido, ficar repuxando, não tiver um bom caimento, não se assentar bem na peça, principalmente em cortes curvos, aí fica ruim, né? Então tem que ser um fio enviesado. Então, vocês percebam que até o desenho mudou. Aqui que eu cortei no fio reto, o quadradinho tá em pé. Aqui que eu cortei no fio enviesado, tá tudo na diagonal, tá vendo? E aqui eu tenho elasticidade. Então, para começar a montagem do viés, ele é diferente do início do debrum. O debrum, recapitulando, a gente começa pelo direito. Então, a gente coloca direito com direito, costura, abre, pesponta e vira tudo pro avesso. O viés, a gente vai fazer ao contrário. Eu vou pegar o direito da minha tira e vou começar costurando no avesso. Só que, diferente do debrum, que eu tinha tudo fechadinho, o viés eu preciso sempre ter uma pontinha da peça aberta, porque depois a gente faz o acabamento fechando. Então, ó, vou pegar aqui uma das laterais e vou abrir, e vou botar o direito da minha tira no avesso. E aí sim eu contorno com a costura reta. Você vai seguir todo o contorno da peça até chegar aqui na outra abertura da peça. Agora que eu tenho tudo costurado aqui no avesso da minha peça, eu vou abrir, puxando aqui pro meu direito. Vou pegar essa folga de costura e vou tombar aqui pra cima. Ela não aparecer aqui na minha peça. Pego essa pontinha, vinco. Vocês estão vendo aqui, ó. Eu vou vincar até uma se encontrar com a outra, ó. Pode ser com a unha, pode ser a ferro, mas eu não vinco muito, tá? Eu preciso de uma margem ainda pra virar por cima de tudo. Se você quiser, você pode vir aqui e tirar esse excesso, ó. O ideal é que você costure meio centímetro só, tá? Eu dei uma margem muito grande aqui. Então, ó, viu como ficou melhor? Então, eu tenho aqui, tombei a minha folga de costura pra cima, vinquei a outra ponta da tirinha, e agora eu vou tombar por cima dessa costura de montagem. Do outro lado, eu vou ter a outra metade da tira. Qual é a diferença do debrum? O debrum eu pego e tombo tudo pro avesso, no caso, né? E já vai ter um pesponto aqui.
o viés eu só vou dobrar a metade. É por isso que eu pego essa margem aqui de montagem inicial e jogo para cima. Porque se eu deixar ela para baixo, facilmente eu vou virar tudo. Porque a minha costura de montagem vai estar livre aqui, não vai estar travada. Então, quando eu jogo essa folga para cima da tira, eu travo aqui. Eu acabo segurando aqui e não deixo virar. Então, eu dobro a parte de cima. E depois eu vou pegar essa dobra, essa borda aqui de cima e botar bem rente à costura de montagem. Dessa forma, eu tenho metade da tira para o lado direito e metade da tira no avesso, formando o viés. Agora é só costurar. Pronto, costurei só uma parte para vocês entenderem, mas vocês sabem que tem que contornar toda a parte que precisa do acabamento. Quando chegar aqui, vai estar as duas pontinhas. É só você virar direito com direito e fechar essa aberturinha aqui que ficou, né? E aí você vai ter o acabamento bem certinho aqui, tá? As duas pontinhas do viés se encontrando. Mas o que eu quero mostrar pra vocês é exatamente isso daqui, ó. Aqui eu tenho o avesso. Então, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham curtido. Me conta aqui abaixo se vocês já conheciam algumas dessas técnicas, qual vocês mais gostam de usar e qual vocês acham mais difícil. E o que você achou desse vídeo? Vamos interagir aqui nos comentários, deixa teu like e até a próxima!